Well, Paul. Thank you.
Thank you.
Obrigado aí, pessoal. A gente é o Caol, aqui de São Paulo. Então é uma honra enorme, muito prazer a gente estar abrindo esse festival aqui, essa noite. Enfim, a gente está só esquentando o palco aqui. Hoje tem bandas incríveis aqui que vão participar. Enfim, uma honra para o Pintor Arquipélago e para o Caio Velho Escarlate do Rio, que estão chegando hoje especialmente. Sem falar nos mestres aí, Terreno Baldio, que são nossos de cada dia. Então, um grande prazer estar aqui. A gente está fazendo na íntegra o nosso último álbum, que é Sob os Olhos de Eva. Então esse álbum é uma trilha sonora para o livro do Renato Schimmi, que tem o mesmo nome. Então é um trabalho conceitual, espero que vocês estejam gostando. A gente fez então a faixa título Sob os Olhos de Eva. Na sequência a gente fez O Exílio da Serpente. E essa próxima faixa se chama Copérnico. Thank you.
Thank you.
Obrigado. Legal. Fala, fala, Bruno. Vai lá? Já falei hoje, pô. Então vai. Tá sem saliva. Galera, primeira satisfação estar aqui nesse festival. Fizemos então na íntegra nosso último álbum sobre os olhos de Eva. E agora a gente vai fazer faixas dos nossos outros álbuns. Vamos começar pelo álbum Odd, que é de 2014. Fazer uma faixa chamada Even, depois a gente vai lá para 2010, um álbum auto-hipnose que a gente fez em parceria com o mestre Dani Gordi. Vamos fazer duas faixas interligadas aí, Hipnose e Canel Carinho.
Beleza, obrigado. Apresentar aqui a banda para vocês. Bateria, parceiro nosso aí, tá conosco há 2, 3 anos já. Grande Rodrigo Reato, uma salva de palmas. Phil Collins, os mais íntimos, como esse cara aqui. Contrabaixo, efeitos, grande Gabriel Tossa, uma salva de palmas. Parceiro aqui que está conosco aí desde o início da banda aí, lá desde 2008, faturando esse cara aqui. Grande parceiro, violas, flautas, concepção visual e Yuri Garfunkel. Obrigado. Esse cara aqui que eu também estou aturando, um par de anos aí, quase 10. Esse grande guitarrista, principal compositor aqui da banda, também nosso produtor, Bruno Moscatello. Salve, salve. Beleza, a gente caminhando aí para o final da nossa apresentação. Nós fizemos por alguns anos interpretações instrumentais do Pink Floyd, aí giramos bastante. Foi um trabalho que nos deu bastante visibilidade, até para apresentar os nossos autorais, na verdade, né? A gente vai fazer uma palhinha desse trabalho para vocês. Agradecer a cada um de vocês aí pela presença. E a Woka pela produção, o Renato Chini, aí das projeções, o escritor do livro aí. Também tem os CDs do K.O. no final aí, o Alto Hipnose e o Sobre os Olhos de Eva aí, pra vocês. Agradecer então, também o grande Fabrício Bizu aí, que tá aí na produção. É isso, muito legal estar aqui somando junto com a galera do PROG aí, tentando elevar aí o nosso movimento. E unindo esse pessoal, então muito obrigado aí pela presença de todos, pela participação de todo mundo. Vem grandes bandas aí, vai ser 2 dias incríveis. Foi um grande prazer, uma honra estar aqui com vocês hoje. Um pouquinho de Pink Floyd, ver se vocês conhecem essa aqui. Thank you.
Obrigado, galera. Obrigado, galera.